Olá, o meu nome é Sabrina. Sou formadora de líderes de riso. E hoje venho cá a falar sobre o que é yoga do riso. Muitas pessoas se perguntam o que é yoga do riso. Então, a resposta é a seguinte: yoga do riso é uma combinação, é uma técnica que combina exercícios de riso com exercícios de respiração profunda. Dessa forma, induzimos a agir até que o riso se torne verdadeiro. E dessa forma, passamos do sistema simpático ao sistema parasimpático. Durante o processo de aprender yoga do riso, nós aprendemos que podemos rir sem necessidade de ter sentido de humor ou de contar anedotas ou piadas. Podemos rir simplesmente porque queremos rir e rir nos dá prazer. E, por exemplo, podemos utilizar até um gesto do cotidiano simples que possa servir como motivo para rir. Como, por exemplo, o exemplo que vou fazer agora, que é um riso do telemóvel. Imaginem que estão a ter uma conversa divertida com uma amiga e vão rindo pela rua no vosso telemóvel. Eu vou fazer para vocês e espero que vocês, a partir de hoje, já saibam como é o yoga do riso e o possam praticar na vossa casa e no vosso dia a dia. Então, vou fazer então o riso do telemóvel, que é assim. Espero que este vídeo lhe sirva de inspiração e que tenha muito riso na sua vida. Grata.